filha. Vem, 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 vamos, caiu um raião ali, vai, vambora. Cara, eu tô com Julia, bem-vindo ao canal Julia e Miguel. Espero que tenha Bem-vindo ao canal Julia e Miguel, porque eu sou a Julia e o Miguel tá na escola. Olá, eu sou a Julia e bem-vindo ao canal Julia e Miguel. Gente, a gente tá na praia e quando a gente antes estava sol, essas coisas, tava muito sol e eu tava morrendo de suor, queria chegar logo na praia. E quando a gente chegou, ficou nublado. Gente, olha o que eu achei na praia, isso passa na televisão, enterrado na areia, olha, que legal, muito bonitinha ela. Eu acho que é uma gata. Gatinha com cabelo, né, rosa? Olha, eu tô com muita dificuldade de ficar em pé e fazer o drop, essas coisas. E agora meu pai colocou a prancha na areia pra me treinar um pouco. Então ele vai me ajudar e acompanha o vídeo aí. My thick chicks down in Texas, all the way to New Orleans where the girls cook catfish. And in LA, every chick's an actress. Hollywood status with the shaded glasses. To Detroit, yeah, the place that I rest, where the ladies got asses and love live sex. And Hot Atlanta, y'all, is one of the best, where they speak southern slang and smoke license. And New York women are way too fresh. Too much on your mind, let me ease that stress. I wish you all were mine, it's so selfish. Maybe I'm feeling myself too much, I guess. But to my ladies all across the globe, in small towns that I don't even know, to all local international codes, whether you see me in the streets or catch me. Tá melhorando, pessoal, olha só, vai lá. Isso aí, o joelho, ficando com o joelho em cima da prancha tá bom. Pula. Agora isso aí pra frente, isso. Agora vamos aprender, se você fazer o drop, filha, na prancha aí, ó. E ficou muito aqui atrás, aprende a andar na prancha, ó. Essa aqui que é a andada da prancha, ó. Por isso que no game você fazer aqui, vai. De novo, você faz a drop aí, faz quando você caiu cá atrás da prancha, ficou em pé cá atrás, dá uma avançada pra frente, pra você não perder a onda. Se tá cá atrás, dá 2 passos pra frente. Isso, é isso aí, ó. Essa é a passada na prancha. Se ficou atrás, você vai perder a onda. Agora se vai mais pra frente, Aí você mantém a velocidade na espuma da onda, tá bom? Vamos pra água? Vamos pra água, pessoal. Fish out, I want you to myself, I can't help it. Oh my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with no one, but me, baby. And don't be trying to come around my girl acting like Mr. Friendly. And still the spotlight like Mr. Bentley. I spotted her like Spud McKenzie. And for them fake boobies, I paid them Benjis. Get your own. I got Paris, he got Nikki, he tried to get him a clone. He said, yeah, you know you got extra hoes and everything you do is extra cold. From the polo fleece to the Jesus piece. I got family in high places like Jesus, niece. Can I please say my piece? If y'all fresh to death, then I'm deceased. Pessoal, o tempo tá feio, olha só. Vai chover, hein, Julia? Vai.
Se concentra. Olha lá. Fica aí, vai, faça. Continua remando, Rema, isso, rema forte. Continua remando. Aí, ó, se prepara pra remar. Rema forte. Rema forte. Boa, foi boa, não foi ruim não, conseguiu pelo menos entrar na onda. Já tá valendo, pessoal, ela conseguiu entrar na onda, hein? Vai! Continua remando. Atrás vem onda, continua remando. Continua, agora vira. A de trás, não, a de trás. Mais, vamos mais. Não adianta a gente ficar aqui no rasinho, essas ondas tá vindo cheia lá da frente, ó. Olha a tempestade que tá vindo lá. Vai chover! Vamos pegar lá atrás, filho, ó. Você vai pegar na espuminha a onda e vai vir de boa até o raso, meu. Vai, vamos remar. Tá bom? Bora, rema! Vai! Vira a frente agora! Vai! Tá vindo onda! Vai, vira a prancha! Já rema nela, vai! Rema forte! Rema! Continua remando, tá vindo onda! Essa, vai! Rema forte, filha! Pessoal, vai começar a chover já. Infelizmente começou a dar uns trovão ali, uns raios. E a gente vai ter que sair fora já. Não dá pra surfar no meio dos trovões, né, filha? Vai ser legal, né? Olha lá, tá vindo onda, hein? Filha, mais pra frente da prancha. Isso. Se concentra na remada, tá? Ô, gente, agora a gente estamos aqui no fundão. Meu pai me trouxe no fundo, eu não acredito. Ela passou a arrebentação, pessoal, ó. Aí. Viu nada. Vamos ver o que tem embaixo do mar. Olha que legal a luz lá embaixo, ó. Vamos olhar por debaixo. Vamos botar a cara. Vamos olhar lá pra baixo. Boa tarde. Dá pra ver a gente lá embaixo da água, hein? Vai, Começou a chover. Pessoal, a gente tá preso no fundo e não tá vindo mais onda. E começou a chover, hein? E agora, Julia? E agora vamos pra casa. Gente, eu tô com a Julia, ela que vai ter que me ajudar aqui agora. Eu? É,
me trouxe pra cá, agora você tem que me tirar daqui. Você que me... Ó, vamos pegar a linha sem sair fora. Eu tô chovendo, é muito perigoso. Chegou a chuva, gente, olha lá, ó. Eu vou contar claustrofobia. Mas tá tudo. Gente, depois que a gente sair da água, a gente vai dar um mergulho. Ó, filha, rema rápido, rema rápido. Tá vindo uma onda, vai, rema, rema. Vai, surfista, tem que remar, vai. Tá chorando, olha lá a onda, vai, filha, pera aí, presta atenção. Tá vindo onda boa, tá? Fica aí, atrás dessa vem uma boa. Pessoal, a gente tá preso no fundo e não tá vindo mais onda e começou a chover, hein? E agora, Julia? E agora vamos pra casa. Gente, eu tô com a Julia, ela que vai ter que me ajudar aqui agora. Eu? É, você que me trouxe pra cá, agora você tem que me tirar daqui. Você que me... Ó, vamos pegar a linha sem sair fora. Eu tô chovendo, é muito perigoso. Chegou a chuva, gente, olha lá, ó. Eu vou contar claustrofobia. Mas tá tudo. Gente, depois que a gente sair da água, a gente vai dar um mergulho. Ó, filha, rema rápido, rema rápido. Tá vindo uma onda, vai, rema, rema. Vai, surfista, tem que remar, vai. Tá chorando, olha lá a onda, vai, filha, pera aí, presta atenção. Tá vindo onda boa, tá? Fica aí, atrás dessa vem uma boa. Olha lá, ó. Tá de trás. Fica aí, fica quietinha. Olha a onda! Agora, rema forte. Rema forte. Vai! Boa! Gostei, filha, gostei. Pegou uma grandona, bate aí. Não, essa não, essa não. A onda foi grande, gente. Ela ficou preocupada, ela ficou com medo, mas desceu. Vem, vem, vem. Não, essa não. Vem mais pra cá, ó. Vem, a gente já vai. Pega só mais um aqui, ó. Vai lá, fica aqui, ó. Fica aqui, vem cá. Passa dessa, passa só dessa, passa só dessa. Aí, agora fica na prancha preparada pra pegar a próxima. Vai lá. Aqui começou a trovoar. E tá chovendo agora e olha pro outro lado. Olha aí, deixa eu ver não, a de trás. Olha aí, pega a espuma, pega a espuma. Vamos sair fora, filha. Vem, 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 vamos, caiu um raião ali, vai, vambora. Cara, eu tô com medo. Vamos sair fora, meu Deus do céu. Ficou perigoso agora o negócio, hein? Vem, vamos, vamos, vamos. Cuidado, França. Voa, corre, vai, vamos. Ao leste, ao leste. Tira. Pega, não deixa cair no chão não. Segura. Pega as coisas e põe tudo dentro da mochila, tá? Eu vou lavar os lestes e já venho.
natureza, pessoal. De uma hora pra outra o tempo muda. Nossa! De uma hora pra outra o tempo muda e fica essa tempestade aí, ó. Calma, ô filha, pega aqui, me ajuda aí, né? Olha, toma isso aqui. Pega aqui na ponta, isso, segura aqui. Aí, vai, pode ir lá pro carro. Eu levo. Pessoal, mas que tarde foi essa, hein, filha? Fala aí. Muito trovão e muita chuva. Eu tô aqui encharcada. Eu coloquei uma roupa bem sequinha e agora olha como é que tá, toda molhada. A gente teve que entrar pra dentro do carro correndo com pressa. Olha pra isso aqui, pro vidro do carro como é que tá, ó. Pé d'água monstruoso, gente. Tá trovando. Pô, não deu nem porque surfamos o quê? Uma meia horinha? Pô, pessoal, não deu nem uma meia hora de surf ali, hein? Mas deu pra brincar um pouco, o que importa é a aventura, né? Aham. E a diversão. A Julia ficou muito apavorada quando ela viu os raios batendo lá, mas perigoso. Foi do nada, foi muito rápido, não foi, Ju? Foi. A gente tava lá, enquanto estivesse chovendo, tava tranquilo, mas depois que começou o raio lá, minha nossa, aí ficou... O negócio foi apavorante, viu? É isso aí, se você gostou do vídeo... Deixe seu like, se inscreva no canal e aperte o sininho pra não esquecer nenhum vídeo. É isso aí, amanhã tem surf de novo, hein? Vamos torcer pra que esteja sol. Mais sol, menos raio. Tchau.